Salve, salve galerinha, bem-vindo ao canal Binho e Mili. Hoje não é a Mili que tá aqui, como vocês estão vendo. É a linda da Sara, a princesa. Oi, gente. Como vocês viram no vídeo anterior, ela participou aí com a Emily com a troquinha de Fit Toys. Só que comigo vai ser diferente, né, Sara? Sim. Vai ser uma troquinha nas escuras. Eu vou colocar o meu aqui, exemplo, e ela vai colocar o dela lá. Pode ser que ela coloque algo muito ruim. E aí ela vai falar, topa, eu vou aceitar ou não. Pode ser que ela me dê algo bom, pode ser que ela me dê algo ruim. Vamos ver o que vai dar isso aí. Editor, taca a vinheta. Não. Vamos lá, quem começa? Eu acho que a Sara vai ganhar, pai. Então vamos lá. Sara, você toparia trocar esse aqui por... Esse daqui. É muito bom, gente. É muito bom. Ó. É muito bom, gente. Chega! E eu adoro. Eu adoro, gente. Ai, a cara da Emily é melhor. Ele me ajuda. Mas é bom, pior que é bom. Bom, Pior que eu gosto. eu- É bom, eu também gosto. É bom esse aí, Sara? Muito. Uma bosta. Muito, muito mesmo? Muito. Você tá me enganando não, né? Não. Então, eu vou aceitar. Você colocou? O que você colocou, Sara? Colocou a mão. Você parece burro! Ah, gente, não é tão ruim. Não é tão ruim. É bom. Gostei até. O cubo mais tá bom. Agora é a sua vez. Eu vou ler daqui que é bom. E eu e a Emily ama, gente. Vocês viram que é bom, ó. Uma bosta. Eu vou te dar esse aqui, ó. Mas o que é isso? E aí, você topa ou não? Não, É muito bom. não. É ótimo, é bom pra tirar os estresses. Pô, vixe, isso aqui, filho, diferenciado. Olha, é tão bom de apertar ele. Tá, eu sei. Aceita? Ah, gostei, gente, ó. Legal. Feijãozinho, a ervilha pelo... Como que chama esse? Limpam. Dimple. Deixa eu ver o que eu vou te oferecer agora. Eu vou te oferecer esse aqui, ó. Meu, é sério, esse aqui eu gosto de verdade. Gosto demais, vale muito a pena. Tinha que colocar algo muito bom pra mim. Não. Eu vou colocar um que até que é bom. É muito bom pra tirar o estresse, né? E é maravilhoso e eu gosto bastante. Aceita? Vou aceitar. Eu gosto desse. Ah, eu também gosto desse daqui. É legal. Vou te dar esse aqui em troca. Esse daqui é surreal. Esse aqui mudou a minha infância. O Spiner Hall. E aí, você topa? Aceito. Hã? Aceito. Ah, Ok, um né? spinner pelo bunduda. É pouco defeito. Nossa, esse daqui é muito legal, cara. Uma bosta.Esse vale muita coisa. Nossa, velho. Tá vendo barulho? Talvez até um carro vale nele. Ai, minha já tá. Eu troco esse daqui que é muito bom, gente. Puxando a luz, né? Eu quero mais um por esse aqui. Eu vou colocar este daqui. O Spiner Hall. Cadê ela? Eu senti uma ironia nessa risadinha sua aí. É muito bom, gente. Maravilhoso, eu gosto bastante. Eu vou aceitar. Mas porque eu coloquei duas coisas, gente, não vai. Você quer mais um por ele, é isso? Quero. Nossa, gente, não vale. Pronto. Aceita. Então, ó, Ó, gente, valeu a pena, valeu a pena. Ó, Valeu o mesmo? spinner Deixa eu ver. e o de borboleta. É, valeu, vai. Valeu a pena, gente. Eu gosto desse de borboleta. Eu pensei que era coisa ruim. Eu vou colocar isso daqui, gente. Ó, eu tô sendo muito boazinha, tá? Bonzinha. Porque eu poderia muito bem enganar ele. E eu não tô enganando ele, ó, gente. Ele é muito bom. Tá me enrolando, mano. Não. Aí, Tá, eu vou pôr esse daqui então em troca. Já que é bom. Você topa? A cara do bichinho. É coisa boa. É coisa ruim. Quero mais. Eu tenho certeza que é coisa ruim. Vou colocar esse daqui, ó. Nem tô vendo isso aqui. Eu vou trocar esse daqui. Que eu não gosto muito, né? Mas é bom. Eu aceito. Também. Ah, ficou bom até. Depressão? Esse? É o bichinho na outra. Esse? É. Vamos ver se ele funciona. Ó, gente, esse papo é de dinossauro. É eu? Não. Meu, coloquei um agora que eu... Nossa, esse aqui vale uma coisa muito legal. Trocou esse daqui. Quero mais. Mas porque ele tá apertando, não é tão. Eu troco esse daqui. Eu aceito. Mais. Que? Lógico. Eu recuso, que eu não é Mostra, top. apenas mostra pra ela o que você tá apertando. Olha o que você perdeu. Ah, o meu ursão, laranjão, bonitão. Eu troco esse daqui, ó, que é muito bom. Vou colocar esse daqui, ó. Nossa, esse daqui mexe com o seu psicológico. Mentira. Ó, ele gira, ó. Mais. Coloquei esse daqui, ó. Agora é uma troca ferrada. Muito Ó, top essa troca, ó. Tá, vai, eu aceito. Aceita? Você aceita? Você aceita? Ah, valeu a pena, vai um pouco. Galera, e aí, o que vocês estão achando? Tá justo por enquanto? Não. Ó, até que eu gostei, né? Porque a Amy só me dava tranqueira, né? Não, a Emily ela é esperta. Vou fazer um combo da hora agora. Ó, tem que colocar coisa boa, viu? Porque agora eu vou colocar uma coisa muito boa. Vou
colocar este, eu vou colocar este e eu vou colocar este. Você colocou 3 coisas, certo? 3 coisas. Eu vou trocar este daqui, que é muito bom. Uma bosta. Eu também vou trocar este daqui. Eu vou trocar esse. Você aceita? Foi bom? Foi, muito Você bom. não tá me enrolando, né? Foi bom, Emily! É, a cara da Emily ali por trás das câmeras Você tá me vai querer? convencendo. Você vai querer? Eu aceito. Eu também. Se ela falou que foi ruim, você tá sacanagem. Gostei, ó. Gostei. Gostei! Eu amei! Foi que Mas nem eu trocar, amei, gente. foi que nem trocar Ó, uma eu Ferrari no coloquei esse Fusquinha. Esse daqui, olha, que é muito bom. Nossa, é muito top, é irado esse. E esse poppet, tá? Ai, eu adorei esses poffs, P. Meu Deus. Já cobra? Não sei. Eu sou bem melhor que ele, então ó, comente aí hashtag Sara. Que eu sou a Hashtag melhor. Sara. Binho é bondoso. Por isso que ela ganhou. Verdade, porque ela é diferencial, né, Victor? A Emily, ela só quer me dar tranqueira, gente. Eu tive que me aproveitar do Binho, né? Porque Emily, vamos ele tirar é aqui pra bonzinho, gente, ele me dá as coisas. Caraca, eu fui apertado. Essa coisa aqui não dá pra Eu fiquei quase sem nada. Galera, e esse foi o vídeo, troquinha nas escuras. Eu achei que essa troca foi bem interessante. No final, meu volume tá um pouco menor. E aí, o que você achou, Sara? Gostou? Gostei bastante. Você não me deu tranqueira, ó, gente, como vocês podem ver, né? Ó, gente, eu amei. Então já se inscreve no canal, deixe seu like e...